Oh Snap, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal e hoje a gente vai estar tá falando sobre as semanas em destaque que você deve investir suas caixas ou as suas fichas no Marvel Snap. Então vem comigo, snap o like se inscreve no canal para receber esse. E outros conteúdos do jogo, E vem comigo para começar esse vídeo. E se você quiser comprar ouro ou pasta temporada no Marvel Snap, o lugar que você procura é o rei doscoins.com.br. Com cashback de 1% e pagando menos do que o jogo, eu não compro em outro lugar agora no Marvel Snap que não seja por lá, fica a dica. Bom, gente, a primeira semana aí, já começou, né, no dia 5 de março, está trazendo a Pixie, o Mobius e o Porco Aranha. Agora, essa semana, está trazendo além da carta nova aí de Pool 5, também. Duas cartas da pool 4 que custam aí 3 mil fichas, o que significa que essa semana tem um valor um pouco mais baixo aí comparado com as semanas que a gente já está acostumado. E a própria Pixie acaba sendo também uma opção que não é das mais obrigatórias, acaba não sendo. Ela é uma carta muito divertida, mas ela definitivamente não é uma carta essencial para ter nossa coleção. Apesar dela incrementar alguns arquétipos e ser um tempero especial aí em alguns decks. Ela definitivamente não é uma carta que você deveria buscar ou, ou investir suas fichas ou até mesmo caixas, a não ser que você não tenha nenhuma outra carta aí da semana, né? É sempre importante lembrar que quando você não tem nenhuma carta da semana, obter cartas novas é sempre muito valioso, mas isso também depende um pouco dos decks que você está rodando, né? Então a Pix é uma carta mais para você brincar, que vai misturar o efeito ali das cartas que estão no seu deck, ela acaba sendo bem consistente, dá para ela fazer algumas mega loucuras, mas ao mesmo tempo, às vezes, ela estraga as cartas completamente, é bem doido. Mas se você quiser brincar, né, quiser alguma coisa diferente, a Pixie é de versão garantida. Mas nós temos aí também o Mobs. O Mobs até que é uma boa pedida, para ser sincero. Né? Ele countera justamente a Pixie. Ou ele ajuda contra negativos. Contra evolucionários. Abusera. Mas a questão é que ele de fato entra na prática em poucos decks. Ele não está entrando. Tão amplamente nos decks. E também acaba não sendo muito eficiente contra Descarte, que é uma das maiores potências que nós temos aí no jogo. Pelo menos até tomar um Nerf aí, quem sabe, no patch do dia 12. Mas por enquanto o Mobs é apenas também opcional, não é nada que você deveria buscar muito. E por fim, nós temos aí o porco-aranha. O porco aranha é um ótimo costume para você acabar jogando nos decks de bounce. Que vira e mexe, vem jogo, né? Às vezes tem algumas outras listas, aquelas mais gerais, assim que chamamos de good cards, né? Aquelas listas. Que coloca um conjunto de boas cartas e simplesmente o né, deck funciona. O ele acaba tendo uma funcionalidade bacana de acabar matando aí, né, tirando o efeito de uma carta da mão do seu adversário, transformando ela num porco, uma carta bem zoeira. Mas também acaba não sendo uma carta tão essencial assim, beleza? Então a primeira semana é completamente esquipável, principalmente se você já tem o um mob, que acaba sendo de fato a melhor carta da semana. Mas vamos falar da segunda semana aí do mês de março, então, começando no dia 12, nós temos aí a estreia da Mockingbird, também chegando aí na Pool 5, né, ou seja, ela custa 6 mil fichas, nós acabamos tendo também outras duas cartas de Pool 4 nessa semana, que é a Ghost Spider e o Man-Thing, né, mais conhecida aí como Homem-Coisa. E a Mockingbird, de fato, é sim uma carta bem interessante, ela é uma carta que... Tem bastante promessa em torno dela para Azul ou até mesmo decks de Thanos. Né? Se você bota ela com uma Xana ou Garota Esquilo, por exemplo, você consegue descontar. Então a sequência seria assim: Garota Esquila na 1, Xana na 3, e daí você já entra com a Mockingbird na sequência por 0. Né? Então acaba sendo uma carta com bastante potencial, facilmente descontado com as joias do Thanos, ali, como eu comentei também, e que não toma Shang-Chi. Então vamos ver exatamente como é que vai ser, se ela vai ser um bom reforço, de repente né? os decks de Zoo, é, pra ser sincero eu já perdi pra alguns por aí, a galera joga como um girl, duplica bom, né? joga o casar, joga os buffs e explode tudo com algumas cartas tipo zero, titânia, mártir, né? a Mockingbird também poderia acabar entrando zerada né? se você conseguir duplicar como um girl, então dá pra você fazer um potencial super interessante de combo com ela, beleza? Eu estou empolgado aí pelo potencial da Mockingbird, acho que ela vai ser uma carta bem legal, mas ao mesmo tempo... Com um pouco de calma aí também, ela é uma das estrelas do mês, sem dúvidas, mas tem coisas mais interessantes aí. E ao mesmo tempo, nós temos aí também, no restante dessa semana, duas péssimas cartas, infelizmente, gente. Nós temos aí a Ghost Spider, que é uma carta completamente que deixa a desejar, ela até roda no deck de. É, Shuri ou Fênix, né, ou até no movimento clássico ela tem ali um, um nicho, mas ao mesmo tempo é uma carta que, tipo, são decks consideravelmente fracos, não são é, fáceis de você montar porque exige algumas outras cartas bem discutíveis, né, como a própria Fênix, né, e muitas vezes o Nirode é uma carta que muitas vezes a galera também não tem jogar com um deck que normalmente vai ser ele por um tier 3 da vida ou algo assim ou você vai ter se esforçando muito para fazer algo que não compete direito com outros decks que tem uma execução muito mais fácil e um potencial muito maior então a Ghost Spider acaba sendo uma carta aí bem mediana e a mesma coisa acaba sendo o Man Thing né? o homem coisa ele acaba sendo realmente não muito bom ele não roda na verdade até a Ghost Spider que é, que já é bem mediana tem muito mais utilização do que ele para você ter ideia ele não roda em literalmente nenhum deck e mesmo no seu ápice digamos assim ele só viu o jogo por um curtíssimo período de tempo quando o Luke Cage custava dois e daí Thanos era muito popular e você usava ele numa lista lá com Dark Hulk para bater em Thanos por causa da das joias no geral que você queria reduzir o poder, mas ao mesmo tempo o Manfingo hoje ele é completamente dispensável. Então o problema da Bird é justamente a semana ruim dela, né? Trazendo de novo duas cartas da pool 4 um baixíssimo valor. Talvez a Bird seja mais interessante para fichas, se ela realmente acabar vingando e sendo uma verdadeira potência no meta do que por caixas, porque essa semana realmente tem duas cartas muito fraquinhas. Mas depois na semana 3, no 19 de março, nós temos aí uma potência semana. Nós temos aí o Cannonball, que é uma carta também bem interessante, né? E ele acaba sendo um hype menor do que a Mockbird, para ser sincero, mas ao mesmo tempo ele foi bufado de última hora, porque agora ele destrói a carta de maior poder do seu inimigo, certo? Antes ele destru destruía qualquer alvo e isso era muito esquisito. Ele também tem um efeito de acabar deslocando a carta aí, uh, se ela não pudesse. Se ela, primeiro, ela move a carta para fora, né? E se ela não pudesse ser movida aí sim, ele acaba destruindo de fato. Tá me corrigindo aqui? Mas ele tem um efeito que é um pouco... Ele me lembra muito o homem 99 com o Stegron, né Que são duas cartas péssimas, mas ele tem esse direcionamento agora, pelo menos, de destruir a carta de maior poder. O maior inimigo do Ball é que provavelmente isso seria muito útil se não existisse Caeira ou Armor. Que são duas cartas muito populares no jogo e que rodam em múltiplos decks. Então o problema do Cannonball é que ele não vai ter tanta eficiência assim... Mas ao mesmo tempo ele tem um potencial bacana, né? Lotar o campo do seu adversário. É chato, é incômodo colocar essa pedra lá, atrapalha bastante. Mas ele custa caro com 5. Tem apenas 8 de poder. Então não é tanto assim. Mas ao mesmo tempo não toma Shang. Pode atrapalhar e pode, de fato, acabar realmente matando a carta mais forte do seu adversário naquele lugar, certo? Então tem um potencial escondido nele aí. Mas eu não estou esperando grandes coisas dele. Depois, na semana, nós temos aí duas cartas bem interessantes. Uma é a Pool 4, Kit Pride, e outra é a Pool 5, Miss Marvel. E a Kit Pride é com certeza uma das melhores cartas que nós temos aí de costume do jogo inteiro. Ela roda, porém, no deck de movimento que nós estamos tendo agora com a Hope Summers, Elsa. Um deck bem legal que está ressurgindo agora. E ela roda extremamente bem nos decks de Bounce também. Já viu, já viu muito meta, uma carta excepcional. Uma carta que definitivamente se você ainda não tem na sua coleção, com certeza busque, beleza? Porque é uma carta legal de ver jogo. Ela sempre, sempre que ela aparece, ela é muito forte, mas ao mesmo tempo tem alguns momentos como ela já tomou muitos nerfs. O deck dela foi completamente obliterado, tanto de movimento quanto de bounce. É uma carta que acabou ficando completamente deslocada também do meta por bastante tempo, certo? Então tem que lembrar disso. É uma carta opcional, mas excelente para se ter na coleção. E ela acabou caindo né, para pool 4. Aí, recentemente, ela era pool 5 por muito tempo. E claro, nós temos aí uma das cartas, talvez a mais desejada do mês inteiro, nessa terceira semana, é a Miss Marvel. E acabou tendo muita confusão por causa disso, já que os desenvolvedores acabaram anunciando outras semanas, talvez vocês tenham visto em outros lugares, na né? Semana 2, diferente da semana 3 que eu tô mostrando aqui, ou até mesmo variantes diferentes das que foram mostradas. Mas é porque os próprios desenvolvedores se confundiram. Olha só que maravilha. Eles nem pediram desculpa direito por isso, mas eles se atrapalharam ou eles acabaram realmente Fazendo mudanças após o anúncio oficial, o que é muito chato, mas acabou acontecendo, certo? Então, na semana 3, nós teremos aí a inclusão da Miss Marvel. Antes, se eu não me engano, a Miss Marvel estaria na semana da Mockingbird, né? Que seria uma semana muito melhor, realmente, no geral, para 99% dos jogadores, mas é o que é. Então, agora nós temos a Miss Marvel na semana do Cannonball, que é uma carta mais duvidosa, Kit Pride, que apesar de ser uma excelente carta. É também uma pool 4 e ao mesmo tempo uma carta que a vasta maioria dos jogadores que já está avançado no jogo já tem, né? Seja por ter pego ou seja porque ganhou gratuitamente quando ela foi lançada, devido a bugs e tudo mais e tal. Ela foi dada para todo mundo na época, mas ao mesmo tempo. É uma carta que, como eu, com certeza, né, como eu falei, você vai querer ter na sua coleção. A Miss Marvel é incrível, eu não perderia a Miss Marvel por nada. É realmente uma carta incrível que você vai querer ter na sua coleção, beleza? Ela roda em vários decks, ela abre uma nova gama aí para você poder explorar. Excelente combo com Zabo, faz os decks de lockdown. É uma carta tão única e tão forte que realmente não tem substituição. Não importa o deck que você for usar, você sempre vai precisar. Ter a Miss Marvel, quando ela estiver lá, não tem como substituir. Então, definitivamente, é uma carta que eu recomendo muito que vocês façam um esforço para pegar, ou, ou com caixas agora, ou com fichas eventualmente, mas ela custa 6 mil por ser uma pool 5, é uma carta bem cara. E depois, na semana 4, fechando o mês de março, nós temos aí a, talvez a maior potência atualmente do mês de março, que seria o War Machine, né, estreando aí, então com um efeito similar ao Jeff para a próxima carta. Essa carta também é um pouco de incógnita, porque ela pode ser um grande flop, ela pode ser uma carta incrível. Mas por custar 4, tem sinergia com o Zabo, vira custo 3, tem 6 de poder que é legal, e ela acaba counterando algumas cartas muito chave no jogo, como Xavier, ou permitindo que você jogue cartas Onde não poderiam normalmente ser jogadas. Tipo, você pode acabar jogando cartas de custo 4, 5, 6 num casarão, que é aquele lugar que restringe as cartas de 4, 5, 6 de serem jogadas, certo? Então, ela tem aí o seu uso muito interessante. Ao mesmo tempo, essa carta ela acaba counterando Sandman, porque você consegue jogar suas cartas naturalmente sem ficar restrito aquela uma carta só, isso já foi confirmado pelos desenvolvedores. E também temos a confirmação de que ela vai negar os efeitos negativos de Ebony Mall, né, que é o falso do Ebony. E do infinalta. Então, se você jogar um War Machine no 5, digamos até que se você esteja descontado com os hábitos custou apenas 3, você consegue jogar um Jeff ou uma outra carta na sequência também, mais barata. Você vai conseguir dar o um Infinalta no turno 6 sem precisar pular o turno. isso é muito forte. Então, ela tem aí um potencial oculto muito grande também. Vamos ver exatamente em que deck ela vai entrar. Né? Uma carta ali, tipo, que nem o Cannonball. Que a gente fica tipo, tá, mas legal esses efeitos, mas aonde exatamente isso vai é combar? Onde é que a gente vai juntar essas cartas todas? Então, quem sabe acaba surgindo um novo deck em torno dele, o que acaba sendo muito difícil de se avaliar também. Mas com certeza é uma carta que eu ficaria muito de olho nesse mês agora de março. E ao mesmo tempo, ele está acompanhado de outras cartas aí que também acabam não sendo muito interessantes, certo? Se não me engano, se não me falha a memória, tanto Silk quanto Silver Samurai já caíram de pool Beleza? O editor coloca aí na tela agora. Se eu tiver errado, depois eu passo informação pra ele conforme eu tô gravando aqui. Mas ao mesmo tempo, a Silk é uma carta completamente desnecessária também. Não é interessante. É uma carta que custa 2, tem 5 de poder, é muito legal. Mas roda mal e mal ali num deckzinho de movimento, sabe? Bem específico. Normalmente é uma carta que mais te atrapalha do que te ajuda. Porque ela sai do lugar que você querer que ela tivesse poder. E muitas vezes ela não vai para dentro do Craven, que é onde você quer bufar ele né toda hora ele entrando ali então tipo é uma carta que mais vai te dar dor de cabeça do que realmente te ajudar e nós temos aí também o Silver Samurai que é uma carta também infelizmente bem deslocada do meta já viu o jogo aqui já viu o jogo ali é interessante ver por que os desenvolvedores escolheram essas duas cartas em específicas Pra combar com o Armachine, eles não parecem ter sinergia nenhuma juntos. E normalmente eles acabam fazendo semanas onde as cartas se completam ou se counteram Por exemplo, o Pix com Mobius pode ser tanto ajuda quanto atrapalhar. Né? Então, assim, é interessante ver que tipo de sinergia exatamente eles pensaram. Ou simplesmente eles ligaram o botão de dane-se e tipo, ah, bota qualquer coisa aí, sabe? Mas essas cartas realmente não são independentes, se é por 4, se é por 5. Elas não são nem um pouco empolgantes. Então, a Armachine, mais uma vez, vendo uma péssima semana aí. Que provavelmente vai fazer os jogadores gastarem fichas em vez de caixas, se realmente for uma carta incrível, beleza? E é isso, pessoal. Essa foi a análise das semanas de março, que promete ser um mês bem bacana, mas é sempre importante lembrar que a carta do passe de março também fica disponível logo na sequência do mês, que é a Hope Summers, e ela sim, definitivamente, para aqueles que não pegaram um passe, vai valer 6 mil fichas. Então, antes de gastar suas fichas com qualquer uma dessas cartas, Tenha em mente que a Hope Summers é a sua total prioridade, que definitivamente vale muito mais as suas 6 mil fichas que qualquer outra coisa que eu falei nesse vídeo. Então, se não pegou o passe, guarde suas fichas para Hope Summer e pega essas cartas aqui que eu mostrei no vídeo com caixas, beleza? É isso, rapaziada. Não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal para mais vídeos de Marvel Snap. Se esse vídeo te ajudou também, é isso. Deixa um comentário aí dizendo que gostou e tal, não sei o que. E até o próximo vídeo. É nóis!